bruxo? O que está fazendo aqui? Não devia estar na floresta sozinha. Eu vim te dizer. Você não precisa procurar pela Hannah. Ela já teria voltado faz tempo se estivesse viva. Eu te pago o dobro do que Nielen. Só fale pra ele que Hannah morreu. Não quer saber o que aconteceu com ela? Não tenho ilusões, bruxo. Em Velen, quando se desaparece por tanto tempo quanto ela, você não volta mais. Hannah com certeza morreu. Nielen deve aceitar sua perda e seguir com a vida dele. Estranho. O povo geralmente prefere saber o destino de seus entes queridos, seja lá qual for o custo. Que bem isso pode fazer. Não vou conseguir minha irmã de volta. E Nielen é tudo que eu tenho. Não posso perdê-lo também. E, bem... ele não vai descansar até vingar sua Hannah, mesmo que isso consuma sua vida. Aquele homem merece algo melhor. Desculpa, não tenho o hábito de deixar trabalho pela metade. O povo diz a verdade sobre vocês, bruxos. São feras sem coração.